Oi, eu sou a Uni e bem-vindos a mais um vídeo do canal. Gente, se vocês forem contar, eu acho que desde que eu me mudei pra esse apartamento, eu fiz uns 3 vídeos de tour por lugares diferentes. E agora, pra finalizar, por enquanto, eu tô fazendo o tour pelo meu altar. Porque como a gente se mudou, meu altar também mudou um pouco. Eu já fiz até um tour pelo meu altar esse ano, porque a minha ideia normalmente é fazer esse tipo de vídeo uma vez por ano. Mas como, né, eu tava em outra casa e agora eu tô numa casa nova e o altar tá bem diferente, eu abri essa pequena exceção e tô fazendo o tour pelo meu altar de novo. E só explicando, gente, porque eu meio que tenho um altar dividido em 3 partes, mas eu só queria falar, explicar rapidinho, porque caso você tenha caído aqui do nada, ou caso você me siga e não entenda nada de bruxaria, enfim, se você não entende o que eu tô falando, eu vou tentar explicar bem rapidinho pra vocês o que é altar, o que é bruxaria, enfim. Caso você esteja achando estranho, é bem normal, tem muitas pessoas que fazem parte da bruxaria hoje em dia. Eu faço parte da religião Wicca, que é uma religião que faz parte da bruxaria moderna. Ou seja, eu sou uma bruxa. E normalmente as pessoas que são praticantes da bruxaria têm esses altares, que são meio que espaços sagrados. A própria natureza é um altar e você pode ter a própria natureza como altar. Mas muitos praticantes realmente têm um espacinho em um móvel, em uma estante, em uma gaveta, pra fazer esse altar, onde eles vão fazer alguns feitiços, onde eles vão se conectar com o divino. Então, basicamente, o altar realmente é um espacinho sagrado. Eu já falei bem mais sobre isso em alguns vídeos mais antigos do canal. Agora eu só tô dando uma pincelada bem básica sobre o assunto, porque eu não quero enrolar demais. Mas basicamente é isso que é um altar. E sobre a questão da bruxaria, não tem nada a ver com os filmes e com as séries e com a forma que a bruxaria é representada, porque tudo isso que é mostrado na televisão é fictício, sabe? Não tem a ver com a realidade. Então quem faz parte da bruxaria não vai voar em vassouras. Tudo bem que tem uma vassoura ali atrás, mas ela tem outro propósito. Muitos bruxos nem sequer acreditam e nem sequer cultuam a figura do diabo. Então realmente é uma coisa assim, que vale o estudo, com certeza, porque a bruxaria, ela é uma grande panela de arroz e tem vários grãozinhos de arroz dentro dessa panela, que são as vertentes, que são as religiões, que são os diversos caminhos dentro da bruxaria. Mas eu faço parte de um grãozinho de arroz, que é a Wicca, e eu pratico a bruxaria verde também. Então só isso que eu queria falar. Agora a gente vai poder ver o meu altar e ver como é que ele tá. Se vocês já me conhecem, ele tá um pouquinho diferente. Enfim, vamos lá. Então, meu altar principal é esse aqui. Como ele já ficava antes, ele tá em cima do terrário das cobras. Só que como eu comprei um terrário novo, ele ficou bem mais alto agora e é bem melhor. E eu vou mostrar cada cantinho desse altar pra vocês. Na teoria, o meu altar em si, o local onde eu faço as práticas, é essa parte aqui do meio. Ele tá dividido nos 4 elementos. E eu vou mostrar cada um dos elementos pra vocês. Mas todo o resto, ele é meio que uma extensão realmente do altar, onde eu coloco pedras, onde eu coloco coisas que eu uso normalmente, assim como as outras partes do meu altar. Mas começando aqui por esse lado, essa aqui é a parte do elemento fogo. Aqui a gente tem esse atame de dragão e eu tenho uma ligação muito forte com os dragões, por isso que a maior parte das coisas aqui do elemento fogo são realmente os dragões. E esse atame eu acho que eu comprei lá no início, assim, nos primeiros anos que eu iniciei na bruxaria mesmo. O atame não é um instrumento feito pra você cortar coisas físicas, ele é um instrumento feito pra direcionar, pra cortar, pra traçar energias mesmo. Então ele não tem corte. Ele até pode machucar se você for enfiar em alguém, mas ele não corta, sabe? Aí aqui tem essas pequenas esculturas. Esse dragãozinho eu comprei, acho que foi lá na Antuérpia, na Bélgica. Aí aqui tem outro dragãozinho que eu comprei em Londres, não sei por qual motivo, mas eu acho muitas coisas de dragões, assim, quando eu viajo. Aí aqui tem essa pedra chamada cianita negra, ou também conhecida como vassoura de bruxa. Aí aqui tem uma pele de cobra, ó, é a cabeça de uma cobra da pele, no caso, do Anakin. E como eu acabei de falar também, aqui tem uma Naja, e essa Naja eu tenho faz muitos, muitos anos. Eu comprei
numa loja em Minas Gerais. Não me lembro, gente. Será que foi São Tomé das Letras? Enfim, não me lembro, mas foi numa lojinha bem mística, sabe? Então eu tô com essa Nádia aqui faz muitos anos. Ela é toda de madeira esculpida. Aí, vindo mais pra cá, tem a parte do elemento água. E é basicamente a mesma coisa de antes. Aqui tem essa escultura de madeira de uma sereia, que era da minha irmã, mas tá comigo. E eu coloquei várias conchinhas, gente, que eu, tipo, fui pegando, assim, ao longo da minha vida. E aí eu fui guardando. Aqui tem esse colar também, que eu normalmente não deixava aqui no altar, mas eu tô deixando porque ele tem uma energia muito forte e ele quebra muito fácil. Inclusive, ele já tá quebrado, por isso que eu queria guardar num local mais seguro. E aqui tem as minhas conchinhas. Eu vou pegar ali pra mostrar mais detalhadamente pra vocês. Peraí. Olha só a quantidade de conchinhas que tem. Ficava tudo guardado em um saquinho de organza, não sei se vocês lembram. Mas aí eu botei aqui porque eu acho que combina mais, deixa, tipo, mais visível, fica mais bonitinho, sabe? Enfim, aí esse aqui é o elemento água. Aí, vindo um pouquinho mais pra cá, tem umas boias. Vocês já conhecem essas duas boias aqui, agora elas estão no meu altar, acho que combina muito mais. Uma coisa que eu acho muito legal de colocar no altar realmente são plantas. Eu sei que nem todo mundo pode, né, porque não tem janela ou porque não entra muita luz no quarto. Mas como nesse quarto aqui tem uma porta grandona que dá pra entrar bastante luz, eu decidi colocar as minhas boias ali, porque eu acho que me ajuda bastante a, sei lá, sentir que meu altar tá mais natural, que não tá tão artificial. E óbvio, não tem problema nenhum você ter um altar assim artificial, sem planta nenhuma, não tem problema, porque o altar é de cada um sabe o que coloca. Então, assim, a minha dica pra vocês, se vocês sentem falta desse verde, né, coloquem plantinhas, né. Mas, enfim, vou continuar mostrando pra vocês agora. Aí, aqui nessas boias que eu acabei de mostrar, eu coloquei só um cristalzinho aqui, porque eu tenho muito cristal, então acaba que eu não tenho muito lugar pra colocar eles. Aí eu acho que na planta fica bom, porque combina a energia da planta, né, com a energia do cristal. Então eu deixo esse cristal aqui. Aqui, não sei se vocês viram, né, o meu vídeo de Beltane, tem o meu mastro de Beltane. Como eu falei, a cada Beltane que se passar, eu vou colocar mais flores, vou incrementar mais ele. Acho que é uma ideia muito legal de se fazer. Aí, vindo mais pra cá, tem o centro do meu altar. Aqui eu coloquei meu caldeirão. Inclusive, gente, eu tô querendo muito comprar um caldeirão novo que seja menor, porque eu adoro usar esse caldeirão, mas quando eu quero fazer uns feitiços mais simples assim, ou quando eu quero simplesmente queimar umas ervinhas, bem basicamente, esse caldeirão, ele é bem, tipo, abrutalhado pra esse tipo de coisa. Então acaba não sendo muito vantajoso pra mim. Aí aqui tem esse quartzo fumê. Aqui tem esse chifre, que ele veio num negócio, num adorno, né, de resina. Só que o adorno de resina quebrou. Aí eu acabei deixando esse chifre aqui pra representar os chifres do Deus, né? Mas enfim, aí tem aquela bruxa que vocês já conhecem faz tempo, que ela já tem no meu altar assim faz, sei lá, eu fiz 20 anos agora, então faz 5 anos que eu ganhei no meu aniversário de 15 do meu pai. É uma bruxa da terra e eu deixo ela pra representar a deusa, no caso. Também o caldeirão representa a deusa. O caldeirão é um símbolo do útero da deusa, não sei se vocês sabem. Aí, vindo mais pra cá, a gente tem o elemento ar. Aqui no elemento ar eu deixei esse incensário de pentagrama, coloquei essa varinha e coloquei essa pena aqui. Eu acho que é pena de ganso. E eu adoro colecionar pena, não sei se vocês sabem, mas eu sou uma colecionadora de penas desde que eu era pequenininha. Enfim, se vocês colecionam penas assim também, me digam, que aí eu vou me sentir assim, mais acolhida. Aí, vindo um pouquinho mais pra cá, tem a minha outra boia. Aqui tem alguns cristais, tem ametista, tem cornalina, tem uma pena, acho que de periquito. E eu deixo tudo aqui pra ficar bem, sabe, harmônico e bonito e colorido. Aí aqui, olha só, tem essa pena gigante de urubu. E, gente, eu quero contar a história dessa pena. Peraí. Era uma vez eu na praia com os meus pais, tava de tarde, a praia tava deserta, tá? Até porque tem pandemia, né? E aí, quando eu olho pro chão, eu vejo essa pena na areia. E eu pensei, meu Deus, é esse o dia da minha vida que encontrei uma pena tão grande. E foi no dia, inclusive, que a minha ratinha morreu. Enfim, aí cheguei, botei nos stories, aí uma pessoa me mandou mensagem falando que era uma pena de urubu e que eu tinha que limpar muito bem. Aí eu limpei ela com álcool, limpei ela com água, deixei ela secando. Ou seja, ela ficou higienizada. Mas, gente, ela fede. Tipo, ela não fede fedorento, mas ela tem um cheirinho característico que eu imagino que seja o cheirinho dos urubus. Eu nunca cheirei um urubu pra saber qual é o cheiro deles. E aí, ela é, tipo, muito grande e ela é perfeita pro meu altar. Ela fica ali encaixada na minha jiboia. Olha isso, gente, sério, calma, olha só. Ela é maior que minha cabeça.
Bom, enfim, agora que vocês viram essa história completamente aleatória sobre o dia que eu peguei uma pena na praia, eu vou mostrar o resto do meu altar. Aqui tem o último elemento, né, que é o elemento terra. Tem esse caldeirãozinho de barro, que inclusive era o caldeirão que eu usava antes de comprar o de ferro. Então, se vocês não têm dinheiro pra comprar um caldeirão de ferro, comprem de barro. É tipo 5 reais, muito baratinho. Aí aqui tem uma turmalina negra, que é uma das minhas pedras favoritas. Vindo mais pra cá, tem o meu armário de ervas que vocês tanto gostam. Ó, começando pela parte de baixo, aqui eu mudei e agora eu tô colocando mais algumas pedras. Porque como eu falei, gente, eu tenho uma quantidade absurda de pedras e eu meio que não tenho onde colocar. Então aqui tem pedras, ó, não tem muito o que mostrar. Vocês querem que eu mostre cada uma das pedras? Eu vou mostrar, então. Essa aqui eu acho linda demais. E ela fica com reflexo arco-íris. Aí tem ametista, ó. Tem olho de tigre, tem tudo quanto a pedra guardado, escondido ali. Essas grandonas também, ó, ficam encaixadas ali. Também tem uma outra turmalina negra. Ali tem uma vela que eu fiz, porque eu gosto bastante de fazer vela. Aqui tem uma garrafinha da Gruta de Maquiné. Aí aqui tem uma ágata também. Aqui tem um óleo essencial de alecrim, que eu uso muito, porque é muito bom. E aqui tem uma vela, ó, queimando. Olha só que chama bonita. Continuando no meu armário, gente, só não reparem, porque não tem quase nada nos potinhos de erva, porque eu ainda não consegui abastecer. Aqui tem alguns potinhos, tem potinho de rosa, potinho de louro, tem mais pedras. Aí aqui mais pra cima tem outros potinhos, tem ervas, ó, tem hortelã. E eu também guardo alguns potinhos com conchas quebradas, porque eu posso usar quando eu quero fazer, tipo, feitiço na garrafa. Ou enfim, por vários outros motivos, eu gosto bastante de ter as coisinhas guardadas assim. Também tem algumas cinzas que eu guardo de incenso, de ervas que eu queimei. Eu gosto bastante de guardar. Ah, e pra terminar essa prateleira, eu queria mostrar essas duas pedrinhas também. Desde que eu era pequena, eu tinha uma admiração muito grande por criptozoologia. Pra quem não sabe o que é criptozoologia, é basicamente o estudo dessas criaturas não reconhecidas como existentes. Muitos animais que a gente sabe que existem hoje em dia foram considerados animais cuja existência era duvidosa, por exemplo, ornitorrinco, por exemplo, ocape. Então, esse estudo, ele estuda animais que podem existir, tipo, sei lá, o monstro do Lago Ness. E desde que eu era pequenininha, o meu sonho de vida era visitar o monstro do Lago Ness. E esse ano, em março, realizei esse sonho. Quer dizer, eu não visitei o monstro, eu visitei o lago. Não sei se vocês sabem, mas tem alguns locais que realmente tem uma frequência energética muito poderosa e muito forte. E dá pra sentir isso claramente. E esse é o caso do lago. Então, essas duas pedrinhas eu trouxe da beira do lago, depois de beber um pouco da água daquele lago, uma água que estava muito boa, as duas pedrinhas que eu trouxe, e são talvez as pedrinhas mais especiais que eu tenho guardadas pra mim. Por último aqui a gente tem mais garrafinhas, tem raiz de tomilho, casca de alho, e tem essa pequena escultura de Naja, que eu também tenho faz bastante tempo, que eu comprei lá no Mercadão de Madureira. E aí aqui em cima tem um pentagrama, tem uma esmeralda bruta e tem um espelho que eu não vou pegar pra vocês porque é alto. Eu tô com muita preguiça. E também tem essa coisa aqui que vocês devem ter se perguntado, o que que é isso? Isso aqui é uma pata taxidermizada de galinha. E eu não sei se vocês se interessam por esse tipo de coisa, mas vocês que me seguem provavelmente sabem que eu gosto bastante de ossos, de taxidermia. É, fiquem tranquilos que a galinha dessa pata não foi morta, não veio da indústria da carne, tá? Mas chegando aqui pro lado, a gente vai ter a pequena extensão do meu altar que fica na minha estante de livros. Ele não chega realmente a ser um altar, ele é mais o local onde eu guardo algumas outras coisas. Aqui tem uma mini biblioteca, ó. Tem alguns livros sobre Deus e sobre divindade, sobre tarô, sobre Wicca. Aqui tem um livro também de histórias das Ilhas Órcades. Tem o meu livro das sombras. Tem esse caderno maravilhoso que veio do Papel Enfeitiçado. Super recomendo essa lojinha pra vocês. Tem esse mini livrinho aqui de feitiços também. Aqui tem meu Animal Spirit Tarot, que é tipo um dos tarôs mais lindos que eu já vi. Vocês querem que eu mostre? Vou mostrar. Olha só, gente, me disse, não é a coisa mais linda do mundo. Eu sou completamente apaixonada por esse baralho. E, enfim, ele é lindo demais e eu uso muito ele. Mas aqui também tem essa caneca com o dragão e com o unicórnio. Aqui tem esse gatinho que vocês conhecem. Aqui tem um globo de Edimburgo, da Escócia. Como eu falei, não necessariamente são objetos, tipo, mágicos e tal, mas são objetos que têm um significado especial pra mim. Aqui tem essa caixinha que vocês já conhecem. Eu guardo
pele de cobra, alguns baralhos, enfim. Não vou mostrar porque eu sinto mostrando, então vocês já sabem o que, que tem aqui. Aqui também tem essa mini escultura de unicórnio, tem vela selenita, pele de cobra. E aqui tem meu porta-incensos, que eu também pintei. Aqui também eu coloquei os adesivos que vieram do papel enfeitiçado. Aqui, ó, tem vários adesivos. Ficou uma gracinha, acho que deu um ar todo meio bruxesco pra essa parte da minha estante de livros. E basicamente é esse meu... a segunda parte do meu altar. Agora eu vou mostrar a terceira e última, que não fica no meu quarto. Aqui, como eu falei, é a terceira repartição do meu altar. E a minha ideia original era fazer um altar pros deuses que eu cultuo, pros deuses egípcios que eu cultuo. Coloquei essas duas figuras que eu tenho aqui, coloquei alguns livros sobre o Egito, o tarô egípcio e algumas varinhas que eu tenho. Então, basicamente, esse pedacinho é bem pequenininho, eu sei, mas esse pedacinho é a terceira parte do meu altar. E eu gosto muito de como tá ficando, eu acho que tá bem assim, pequenininho, mas tá bem, sabe, simples também, então tá ficando bem bonito. Ah, gente, eu esqueci de falar também, mas aquele quadro de morcego que normalmente ficava ali, ele vai ficar. Em algum momento eu vou colocar, só que da última vez que eu coloquei ele caiu, então vai ficar ali o quadro. Inclusive, acho que seria um bom momento pra eu colocar, né, agora. Prontinho, agora eu coloquei. Agora sim, ficou completo o altar. Bom, gente, esses foram os meus altares, ou meu altar, dividido em três partes. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, de verdade, porque eu gosto muito de compartilhar um pouquinho mais da minha vida dentro da bruxaria com vocês. E uma coisa importante também, não vou embora, tá, gente? Porque eu ainda tenho coisa pra falar. Fiquem aí, por favor. Mas uma coisa importante é que algumas pessoas não gostam de mostrar o altar na internet. Se você não gosta, se você não quer, não tem o menor problema, sabe? Segue o que o seu coração tá falando, segue o que a sua intuição tá falando. Mas se você quer mostrar, e se você sente que não tem problema nenhum, e se você sente que tá seguro pra mostrar? Pode mostrar, não tem problema. Então é uma questão, assim, individual. E outra coisa que eu queria falar também é... Gente, vocês estão vendo meus brincos? Olha só, é um brinco de lua e um brinco de sol. E eu queria divulgar essa marca e queria agradecer de verdade. Então vou mostrar aqui pra vocês, porque é uma gracinha. A loja se chama Mariposa Biju. Ela me mandou esse brinquinho aqui de cobra. Olha esse aqui é uma gracinha também. Esse aqui de bruxinha, ó, tá vendo? Mandou esse que eu tô usando. Mandou essas argolinhas aqui com estrela que eu usei no meu aniversário ontem. Pera aí que eu prendi um no outro. Ó, que gracinha. E também me mandou esse colar lindo de borboletinha. Aqui, ó. Qualquer dúvida em relação à bruxaria, em relação à Wicca, vocês podem falar, sabe? Não tem o menor problema, podem perguntar. E outra coisa também é que em breve eu vou estar relançando o meu livro virtual, onde eu falo sobre a Wicca e também sobre a prática da bruxaria natural. Então, se vocês têm interesse em começar, se vocês têm interesse no assunto, é um investimento que vale muito a pena. Então, me sigam lá no meu Instagram, porque em breve a gente vai começar a fazer as lives, né? As aulas por lá, onde eu vou falar um pouquinho mais sobre bruxaria. E depois a gente vai fazer o lançamento. Então é basicamente isso que eu queria falar. Um beijo, um dinossauro. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.